tá votando? Só um minutinho, ele vai fazer rapidinho. Faça rapidinho aqui depois. Pois é. Muito bem, declaro aberta a primeira reunião extraordinária da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, da primeira sessão, e estão suspensos os trabalhos. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerando-a aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Antes aqui, fazendo a leitura das correspondências, a presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: 3 ofícios dos senhores Márcio Antônio Mesquita, vice-presidente do Cetra BH, Luiz Carlos Gontijo, presidente do Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros no Estado de Minas Gerais, e Guilherme de Souza Barcelos, diretor de Acompanhamento Legislativo em Exercício da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, publicados respectivamente no Diário do Legislativo 21 de dezembro de 2018 e 21 de janeiro de 2019, que informam sobre as condições de acessibilidade no Serviço de Transporte Coletivo de Belo Horizonte e região metropolitana. O segundo é o ofício da senhora Roberta Rocha Fonseca, juiz auxiliar da presidência do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais e presidente da Comissão Permanente de Acessibilidade e Inclusão, publicado no Diário do Legislativo, dia 16 de janeiro de 2019, que agradece os votos de congratulações, foram de acordo com a mudança do horário fixada na reunião passada, ao invés de ser às 16 horas, que ela passa para o mesmo dia, às terças-feiras, às 14h30. Quem estiver de acordo, permaneça como está. Os contrários se manifestem. Aprovado, então, toda terça-feira, às 14h30. Fica, então, fixado o horário das nossas reuniões. Então, ordem do dia, terceira fase. Aqui nós vamos, então, colocar em discussão e votação do requerimento de audiência pública. Tá ok? O requerimento... Tem um número aqui? Não, é requerimento sem número, solicitando, então, aqui uma audiência pública com os convidados em anexo para debater e elaborar o calendário das atividades relacionadas com as competências da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Então, aqui assinam os membros dessa comissão. Em discussão, alguém... Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, deputado Duarte Bechir. Ok. Senhor presidente, senhores deputados, talvez essa seja uma das mais importantes ações da comissão. Imaginem bem que no dia 29, próximo agora, se comemora a Data Nacional das Doenças Raras, e nós não demos tempo de preparar essa audiência tão importante. E queria trazer o conhecimento de vossas excelências. No ano passado, a presidente do Movimento Mineiro de Doenças Raras, ela faleceu porque o medicamento dela, que vinha do governo federal, não chegou a tempo. Era presidente do Movimento Estadual das Doenças Raras. Então, nós sentimos assim na pele o quanto é difícil quando você não propicia o debate para buscar ações em favor das pessoas com deficiência. Então, presidente, o requerimento é de autoria de todos os membros, é muito importante. Eu vejo que aqui hoje criamos um novo ambiente dessa comissão na casa. Eu vejo o entusiasmo do Dr. Paulo, do Cleito, de Vossa Excelência, ao assumir a presidência dessa comissão. E eu quero aqui dizer que continuo com o mesmo entusiasmo de quando presidimos essa comissão nos últimos 4 anos. Temos muitas coisas a fazer, mas cada uma data dessa, se nós prepararmos, tiver antecedência para discutir, ano passado a Prefeitura de Belo Horizonte convidou a Assembleia para participar da Semana do Autismo, nós fomos em 2 oportunidades. Foi maravilhoso participar com a Prefeitura, no ano passado, da Semana do Autismo. Então, tudo aquilo que a gente faz aqui, já preparado, é uma certeza de dar certo. O dia D, que as pessoas com deficiência vêm aqui para arrumar trabalho, as empresas oferecem as vagas e a Assembleia disponibiliza, antes da comissão,
era uma coisa que acontecia sem nexo, não tinha participação da Assembleia. A comissão assumiu esse papel. Então, nós temos as datas e vamos preparar. Então, eu queria parabenizar os colegas, dizer da alegria de poder partilhar esse trabalho, que é muito importante, e a gente sente assim muito fortalecido ao ver a comissão muito bem composta, entusiasmada com as participações aqui de Vossas Excelências. Isso significa que as pessoas com deficiência em Minas Gerais terão, nesses próximos 4 anos, uma representatividade daquelas maiores que essa casa já propiciou, em decorrência do compromisso de cada um, de que cada um já faz, e o tão quanto que a gente pode notar que abraçou essa causa. Então, eu queria encaminhar favoravelmente, mas parabenizar a Vossa Excelência, presidente, e os demais membros pela participação importantíssima no debate da pessoa com deficiência no Estado de Minas Gerais. Um caminho favorável, presidente. Muito bem, então, em votação... Pelo encaminhamento. Aqui, pelo encaminhamento. Senhor presidente, deputado Duarte Bexi, doutor Paulo, aqueles que estão aqui presentes nessa comissão, também voto favoravelmente a essa audiência. Como disse muito bem o deputado Duarte Bexi, e alguém a quem nós temos que felicitar, porque sabemos do histórico do seu trabalho à frente dessa comissão e de como essa comissão se esmerou no seu tempo para estar defendendo aqueles que têm direitos e, muitas vezes, esses direitos não lhes são garantidos. Eu vejo, assim, que essa comissão ela tem um papel pontual nesse momento histórico que nós estamos vivendo. Nós estamos diante de um governo, o governo do Estado de Minas Gerais, que tem pautado o seu discurso na questão da austeridade. E eu acho que o caminho é esse mesmo. Aqui não é uma crítica a isso. Só que a gente sabe que, quando existe um discurso da austeridade, o discurso da economia, os gastos públicos, cabe, então, a nós, legisladores, assumirmos essas bandeiras. Eu vejo que essa Assembleia ela está no momento, deputados, onde, muito mais do que legislarmos, muito mais do que fiscalizarmos o Executivo, cabe a nós o papel de propormos políticas públicas. E políticas públicas que venham a incluir as pessoas com deficiência é uma necessidade dos nossos tempos. Hoje de manhã, eu recebia um telefonema de um menino que tem um sonho de ser sacerdote. Ele não pode ser padre porque ele tem uma doença degenerativa. E todos os seminários que ele entra, todos os seminários que ele pleiteia uma vaga, sabem desse problema e sabem que essa doença degenerativa compromete os seus movimentos. Mas ele dizia para mim que, lá na Itália, foi desenvolvido um medicamento, e esse medicamento consegue reverter 96% do que a doença já trouxe de problemas para ele, de alguém que não consegue andar mais, que está perdendo os movimentos dos braços. Só tem um problema. Ele precisa de 10 doses. E cada dose custa R$300 mil. Por isso, vejo que o sentimento dessa comissão é um sentimento mesmo de lutarmos por essas pessoas. 3 milhões. 3 milhões. 3 milhões. Mas eu sempre digo isso, eu sou keynesiano, senhores e senhoras, e para quem não conhece o termo, um keynesiano é aquele que defende que o Estado ele deve interferir e intervir em algumas situações. O Estado é um mal necessário. E, quando nós não conseguimos resolver com as nossas forças, a sociedade civil não dá conta, cabe ao Estado resolver esse tipo de situação. Por isso, muito me honra estar nessa comissão, ao lado dos senhores, ao lado do doutor Paulo, que é da minha região, do sul de Minas, professor Wendel, que também nós temos uma ligação aí, ao defendermos a doutrina social da Igreja, e ao senhor, com quem eu tenho certeza que eu vou aprender muito nessa comissão. Estamos aqui para defender essas bandeiras que são bandeiras de causa de pessoas que, durante muito tempo, foram negligenciadas. Então, meu encaminhamento, sim. Gostaria também de fazer... encaminhar, deputado doutor Paulo. Presidente, professor Wendel, os colegas aqui, também caminho favorável, pensando, basicamente, na inclusão, literalmente, da pessoa com deficiência no nosso meio.
Eu, na qualidade média do trabalho, atuei em várias empresas, onde no ambulatório atendia as pessoas com deficiência e dizia sempre ao RH da empresa que a ideia não era cumprir simplesmente a cota que determina a legislação, a CLT, mas sim, de fato, trazer a pessoa para dentro da empresa para que ela, antes de mais nada, sinta-se útil à sociedade, que ela possa desenvolver, através da sua condição naquele momento, que ela possa fazer algo de útil à sociedade, que traz para ela um agradecimento, traz para nós. Esse é o nosso desejo. Então, aqui na comissão, teremos, com certeza, senhores, um trabalho árduo de inclusão social, principalmente nessas nossas atividades. Muito obrigado. Muito bem, continuo em votação. Só aqui também fazendo um encaminhamento. Quero aqui, já falei na reunião de ontem, na reunião especial, já parabenizei o deputado Duarte Bechi, então já falei muito aqui, já parabenizei muito o trabalho que ele desenvolveu enquanto presidente. Só quero reforçar da alegria de estar aqui, hoje o nosso deputado professor Cleito aqui também conosco, e tenho certeza, como disse o nosso vice-presidente Duarte Bechi, essa comissão marcará uma história muito bonita aqui nessa casa, primeiramente pela participação dos deputados que aqui compõem essa comissão, com certeza todos imbuídos desse espírito, né, professor Clay, de servir, de trazer para essa comissão toda a experiência, cada um dentro da sua atuação, dentro da sua história, mas não tenho dúvidas que teremos um marco aí e essa comissão terá um papel fundamental na transformação da legislação, no fortalecimento do segmento. Quero aqui cumprimentar meu amigo Juscelmário, que passou lá pela Câmara Municipal, foi assessor lá do vereador, à época, Leonardo Matos, sempre defendendo a causa, o segmento, com muita maestria, uma pessoa que veio lá do Vale do Jequitinhonha, e é um exemplo para todos nós, uma pessoa de fé, de luta, sempre aí levando para as instituições essa força que ele traz na sua história de vida, e tive a oportunidade de tê-lo como assessor lá na Câmara Municipal, e agora estará conosco também, nos auxiliando nessa comissão, e tenho certeza que somará muito, porque é conhecedor da causa, vive o dia a dia da causa e luta pelas pessoas, né, que hoje estão aí na caminhada, contando com o poder público, contando com o legislativo, para mudar muitas coisas na legislação e na história de suas vidas. Então, vamos aí fazer a votação. Os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento da audiência. Só que... Pela ordem, presidente. Só pela ordem, sim. Eu queria apresentar dois requerimentos, já na sequência dos trabalhos. O primeiro diz respeito, e eu queria exemplificar aqui essa situação. Toda cidade deve ter uma escola inclusiva do Estado. Os alunos saem da APAE, ou as cidades que têm a escola especial do governo cumprem o seu estágio e vão para aquela escola inclusiva. Essa escola tem que ter, no mínimo, acessibilidade. No mínimo, acessibilidade. Se ela é uma escola inclusiva e ela vai receber alunos com deficiência, ela tem que estar dotada, no mínimo, de acessibilidade. E eu tenho visitado muitas cidades que não têm nem acessibilidade. Quanto mais a equipe multidisciplinar que teria que ter para acompanhar esses alunos com deficiência. Então, a nossa proposta, presidente, é que, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, realizada uma audiência com convidados para debater as condições de funcionamento das escolas estaduais no Estado, aqui com representantes da Secretaria de Estado e do Governo, que eles venham aqui, porque eu tenho notado que existe, por parte do governo, e o deputado Cleiton diz aqui, eles acham que é gastar investimento. O que você gasta com pessoa com deficiência é investimento na vida delas, não é conter gasto. Muitas APAEs estão deixando de receber funcionários do convênio em número suficiente, as escolas especiais, muitas delas, deixando de receber número suficiente, porque a Secretaria de Educação quer economizar na quantidade e comprometer o ensino na escola especial. Então, nós discutimos com a Secretaria de Estado, vira aqui a secretária, a equipe da Secretaria de Educação Especial, e discutir conosco esse requerimento, que eu acho muito importante, já no início do ano, porque depois que tocar, não tem condição de buscar
lá abril, maio, junho, que está faltando já agora. Né? Então, esse é o nosso primeiro requerimento. E eu queria só dizer também que, durante o processo eleitoral, o governador deu uma declaração muito infeliz a respeito da pessoa com deficiência. Eu tenho certeza que o Estado não vai agir naquela declaração do governador. Não sei se Vossa Excelência se lembra. Quando perguntaram para o governador sobre pessoa com deficiência, ele disse que um deficiente não podia exercer trabalho em nenhuma empresa e que essa lei deveria ser revogada, dizendo, então, que como pode um deficiente visual ser um ronda de uma empresa? A repórter disse, mas, governador, ele pode ser deficiente visual e pode trabalhar num telefone, em outra coisa, ele não precisa de ser vigilante. Ah, mas é muito difícil, eu acho que aí 90% das empresas não têm condições de cumprir cota. Agora, quando você fecha as portas para uma pessoa deficiente, dela não ter direito ao trabalho, você tirar o deficiente do emprego, quando nós deveríamos estar aqui melhorando a mão de obra, qualificando, e você dizer que... Então, a gente vê com uma certa preocupação o que o governo vai fazer em relação à pessoa com deficiência. Então, esse nosso requerimento, eu quero ver o estímulo do Estado, se tem esse estímulo que está tendo na comissão aqui. Se o Estado vai acompanhar as nossas colocações e aquilo que nós olharmos e detectarmos que é preciso de mudar. Porque, se ele não tiver com o mesmo entusiasmo que nós estamos, nós vamos estar à frente e o Estado atrás, nós sempre chamando o Estado para acompanhar. E eu não gostaria que isso acontecesse. Então, esse primeiro requerimento versa sobre essa situação, presidente, que é discutir a educação especial em Minas Gerais. Porque mudou-se a direção, mas os defeitos, no início, estão permanecendo, da Secretaria de Estado de Educação. Porque os senhores vão notar uma coisa. O governo já tinha anteriormente definido que fecharia as escolas especiais. Já era uma decisão. Estava enfraquecendo. O Instituto São Rafael, quantas pessoas lá do sul de Minas, da nossa área, que vieram, estudaram, formaram, ou estão aposentados porque tiveram a cegueira, mas tiveram uma escola para poder se acompanhar na vida e adequar a situação? Quantos? São Rafael estava com 7 alunos na primeira série, porque o governo não permitia que as famílias escolhessem o São Rafael, pessoas com deficiência visual, para ser a sua escola. O governo é que mandava para a escola que o governo quisesse, mas não aquela que a família queria. E a opção da escola tem que ser da família. Né? Então, a tendência era fechar. E não fechou. Mas, se nós não ficarmos atentos, eles vão fechar. Porque o ensino, os anos iniciais, o governo alega que não é dele, é dos municípios. Mas quem tem hoje as escolas estaduais é o governo. Ele não pode abrir mão daquilo, nós não podemos perder. O Distrito Federal, nós vamos ainda discutir aqui, o Distrito Federal não tem terminalidade. A pessoa com deficiência entra nos anos iniciais e vai ficando, até ela ter condição de permanecer na escola, com oficina pedagógica, com a equipe multidisciplinar, o médico, o terapeuta ocupacional. Em Minas, quando chega a época de formar os alunos da escola especiais, as mães vêm nos procurar chorando, mas meu filho agora vai sair da escola especial, vai ter que ir para uma escola inclusiva. Na escola inclusiva, a professora não tem preparo, a escola não tem acessibilidade, vai ser um prejuízo para essas crianças. Então, Minas Gerais tem que mudar o rumo da escola, da educação especial. Essa proposta de vir aqui, nós vamos ter oportunidade de discutir com a Secretaria de Estado de Educação quais os rumos que eles estão querendo tomar, quais parâmetros nós vamos ter em Minas Gerais. Porque Minas Gerais, infelizmente, a política da pessoa com deficiência é fraca e precisa mudar. E eu vejo com muita força o prestígio do presidente da comissão e os demais pares aqui para a gente poder, juntos, mudar essa realidade. Esse é o nosso primeiro requerimento, presidente. E o segundo requerimento é diz respeito à data do Dia Mundial do Autismo. Nós temos feito isso todo ano. E eu gostaria que fosse da comissão, que não fosse uma ideia minha, eu queria que Vossa Excelência assinasse, para iluminar o prédio de azul, como tem feito todos os anos. As pessoas passam aqui, passam lá na sede do governo, na cidade administrativa, o pé está iluminado de azul. Mas por quê? É o Dia Mundial do Autismo. Porque o autismo, ele mais está presente nos homens. Então, a cor azul, ela reflete a cor do autismo e que os prédios públicos do governo e da Assembleia sejam iluminados na cor azul nessa data tão especial. São os dois requerimentos, presidente. Muito bem, vamos aqui fazer a leitura do primeiro requerimento. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100,
do regimento interno, seja realizada a audiência de convidados para debater as condições de funcionamento das escolas de educação especial do Estado, especialmente quanto ao processo de acolhimento e matrícula de alunos com deficiência no ano letivo de 2019. É todo o requerimento, deputado Duarte Bexi, vice-presidente dessa comissão. Os deputados, então, em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneça como se encontram. Aprovado. Obrigado, presidente. Presidente, antes de Vossa Excelência colocar em votação, eu queria só acusar a presença do vereador de Campo Belo, Zé Maria, que está conosco aqui da Câmara Municipal de Campo Belo, que também, assim como o José Omar e outros, abrilhantam esse momento tão especial da casa. Seja bem-vindo, Zé Maria. Muito obrigado. Também registrar a presença aqui do vereador Marquinhos Mendes, lá de Eloy Mendes, sul de Minas Gerais. Muito bem. Muito bem. Registrar aqui também, agradecer a presença da Cris, que também terá uma caminhada conosco aí, estará muito aqui nessa comissão e fará realmente aí um trabalho especial. Seja bem-vinda, Cris. Muito obrigado por ter você aqui conosco. Vamos fazer da comissão isso aí. Segundo requerimento... Autoria da comissão. Da comissão. Os deputados que este subscrevem requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, alínea A, do regimento interno, seja encaminhado ao governo do Estado pedido de providências para iluminar na cor azul os prédios estaduais durante a semana estadual de conscientização sobre os transtornos do espectro do autismo, realizada na semana em que caíram o dia 2 de abril, Dia Mundial do Autismo. Os deputados dessa comissão assinaram esse requerimento. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Último requerimento. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos do artigo 105º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater as políticas públicas de atenção às pessoas com doenças raras, tendo em vista a comemoração do Dia Mundial das Doenças Raras em 28 de fevereiro de 2019. Autores do requerimento, deputado professor Wendel, deputado Duarte Bexi. Então, em votação, o requerimento, os deputados que aprovam permaneça como se encontram, aprovado. E professor Cleito e também o nosso deputado doutor Paulo assinam esse requerimento. Aprovado. Então, tem aqui mais um. Os deputados que este subscreve requerem a Vossa Excelência, nos termos do artigo 105º do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater as políticas voltadas à atenção e inclusão das pessoas com síndrome de Down, tendo à vista as atividades da Semana Estadual da Síndrome de Down, promovida durante a semana em que incidir o dia 21 de março de 2019. Para encaminhar, presidente, deputado Duarte Bexi. Eu queria que até a assessoria, se pudesse também nos auxiliar, como nós vamos aprovar o calendário, toda data já vai ter uma discussão de que se refere o tema. Então, doenças raras, nós vamos ter a audiência já aprovada de acordo com o calendário que nós aprovamos. Nós vamos discutir. E cada uma delas agora já terão assegurada a sua data. Uma data muito especial. Se necessário a gente fazer outra como essa é, a gente poder ir fazendo pontualmente, mas se recair perto da data, a gente aproveitar e fazer uma só. Essa é para, nesse caso aqui, a doença, a DAO. Qual que é a data da comemoração da... DAO? 21 de março. Então, no dia 21 de março, esse requerimento já pode ser inserido, nós temos aí menos de um mês, e fazer uma audiência, incluindo esse tema, já vai ser tema da audiência comemorativa ao dia, para que ele fosse tema também, que não fosse uma audiência separada, fosse unificada. Uma emenda que a gente propõe para que essa seja uma ação do dia e que não seja uma audiência separada. Ok. Mas... Eu quero uma emenda que isso aqui seja o tema para ser discutido no dia do DAO, mas vamos aprovar agora. Não seria essa audiência especificamente? Não, nós vamos fazer dia 21, dia do DAO. Vamos? Que
que isso aqui seja tema da audiência que nós vamos fazer. Nós vamos fazer no dia 21. Do, aqui sem me dar uma. A inclusão da pessoa. Mas já está com audiência. Estão se tratando de data comemorativa, a gente já coloca na tela. No calendário já vai fazer. Terça-feira que vem, quando nós reunimos, o tema na reunião que vai ser inclusão. Entendeu? Que seja tema da audiência. Uhum. Aí fica bom demais. Okay. Oportunidade espetacular. Então. Isso. Ok. Então, em votação, o requerimento, os deputados que aprovam, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Quero aqui registrar também a presença do vereador de Virgem da Lapa, Natan. Muito obrigado pela presença, vereador. Então, presidente, pela ordem? Pela ordem. É, Duarte, o deputado Duarte Besti tocou um assunto extremamente delicado e que nós temos presenciado aí pelo interior de Minas Gerais um descaso de alguns municípios e até do poder público estadual com a pessoa que tem transtorno do espectro do autismo. Então, já estou apresentando aqui um requerimento para que no mês de abril, até aproveitando a lei que foi criada pelo senhor aqui nessa casa, para que a gente possa ter uma audiência pública para debater esse tema aqui e ouvir a angústia dessas mães que estão sofrendo com o descaso em relação... Está certo. Podia, isso. Então, e gostaria que fosse assinado, não por mim, mas pela comissão. Ótima ideia. Eu faço questão de assinar. Não, podemos aprovar. Isso, aprovar, depois nós juntamos. Olha, fica bom demais. Vamos fazer uma audiência bem bonita. Você vai assinar também, presidente? Em votação... O requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento com a autoria de todos os membros dessa comissão. Ok. Declaração de voto, presidente? Para declarar voto, deputado Duarte Besti. Eu votei favorável ao requerimento que inicialmente proposta do deputado Cleito e queria dizer da importância desse tema. E nós estamos juntando ações para, na semana e nas datas específicas, nós temos um tema principal. Então, eu queria parabenizar Vossa Excelência pela opção do tema, que vai ser extremamente importante na semana que nós estivemos comemorando a Semana do Autismo. Mas queria dizer, presidente, que, com a presença do Juscelmário aqui, nós tivemos uma derrota para o Estado ano passado e que nós temos que reverter essa derrota. É, se Minas Gerais não tivesse assinado a cada trimestre, os secretários de Fazenda do Brasil se reúnem para implantar medidas da Secretaria de Fazenda. E veja bem a maldade de Minas Gerais. É, o nosso Estado, mais três, se fosse três só, se fosse três não daria para mudar, tiraram das pessoas com deficiência o direito de trocar o carro a cada 2 anos, que quando acaba a garantia. Então, hoje, o Estado de Minas só deixa o deficiente trocar o carro dele a cada 3. E os implementos de segurança desse carro, direção, freio, quando você passa de 2 para 3, ele já perde um valor muito grande quando ele só pode trocar com 3, com 4, com 4. Então, isso tem trazido um prejuízo muito grande. O que é que eu estou pensando? Já que a comissão, bem composta, e o Juscelmário nos ajudou muito nessa luta aí, porque o Estado de Minas também tomou uma decisão de dificultar a aquisição de veículo para pessoa com deficiência. Colocou tanto óbice que ninguém conseguia ter acesso ao carro, já para não ter mesmo. E nós descobrimos que o secretário, à época, dizia que estava havendo muita falsificação e que o jeito de impedir falsificação é impedindo a pessoa com deficiência de ter acesso ao veículo. Foi a declaração dele, o Juscelmário estava na reunião. Aí resolveu ceder, porque nós apertamos a situação, ficamos de convocá-lo para vir aqui prestar esclarecimento, aí ele assinou. Ainda com alguma dificuldade, mas assinou. Outras conquistas que um parente pode dirigir, que mora em outra cidade que seja conurbada, porque não podia. Se você fosse de Contagem e o doente morasse em Belo Horizonte, ou pessoa com deficiência, o seu primo de dirigir seu carro aqui. Tinha que morar no mesmo município seu. É um absurdo. Uma pessoa de Varginha pode ter um parente de 3 corações que vai dirigir para ele, trazer a Belo Horizonte. Como de Campo Belo, pode ter de Perdões ou de Candeias ali. Aqui de Belo Horizonte também pode ter de Betim. E foi vitória em cima de vitória que nós tivemos. Mas tivemos essa derrota. Nós não podemos aceitar. Um governo novo, de um partido novo, tem que ter proposta nova.
E se isso foi uma derrota para nós, Gilmar, nós temos que virar o jogo. Virar o jogo. Então, eu acho oportuno, com a sua presença e inspiração aqui, a comissão, nós quatro, convidarmos, fazer uma reunião na Secretaria de Fazenda, o quanto antes, presidente, o quanto antes irmos lá, e que nós não vamos aceitar que isso continue. Pedir para que seja mudado, que o veículo seja trocado, enquanto ainda resta a garantia dele. O prejuízo financeiro é enorme, o veículo, quando ele perde a garantia, ele vai vender, já diminui. E o risco dessas pessoas, um carro sem freio, sem direção, o carro especial, ele vem com equipamentos especiais e que requer uma troca mais rápida. Agora, veja bem, quantos carros o governo vende com isenção de ICMS em Minas Gerais? Quantos? É o mínimo a quantidade de veículos. Isso não é prejuízo para o governo, ele está deixando de dar uma condição melhor para a pessoa com deficiência, ele não deixa de arrecadar, ele está investindo na pessoa com deficiência. Então, a gente vai conversando e o tema vai surgindo, e apresenta o Juscelmar, ele ainda conta a história dele, Wendel. Ele ia fazer um teste de futebol e entrou numa Kombi para viajar, essa Kombi capotou, sonhava em ser jogador de futebol, e aí a cadeira de roda hoje é a companhia dele, ele sabe com muita grandeza viver o que ele vive e com alegria. O moço vê que está sempre alegre, bem disposto, saindo de casa para fazer um teste de futebol. Uma Kombi acidenta. E ele fica aí com as sequelas e não tendo mais os seus sonhos se realizado. E vem o governo e fala, não, só deixa eu trocar o seu carro a cada 4 anos, em vez de 2. É um absurdo, né? Então, nós temos que, além de outras brigas, marcar uma visita nossa, da comissão, lá na Secretaria de Fazenda, e irmos ao secretário e propor para ele. Esse absurdo tem que mudar. Mudou o governo é novo, então tem nova proposta. E que a gente vá lá, presidente. Se Vossa Excelência estiver de acordo, a assessoria faz o requerimento em nosso nome e já está aqui apresentado e o requerimento da comissão, nós vamos lá. Excelente, deputado Duarte Bechi. Quero aqui só também somar força às suas palavras, dizer da importância dessa visita nossa. Acompanhei de perto aí a luta e mais uma das conquistas na sua presidência dessa comissão, que foi essa reivindicação. É o que você disse, infelizmente, nesse quesito aí não houve êxito, mas, de toda forma, quem sabe, eu tenho consciência de que isso é muito possível, devido à força que essa comissão está agora pelos seus membros, que a gente possa mudar essa realidade, voltar para os 2 anos. Eu acho que isso é uma demanda de todos aqueles que vivem essa realidade. O próprio Juscelmar, à época, compartilhava suas agrúrias dessa mudança. Então, vamos fazer, de repente, aqui, né? Fazer uma audiência com convocação, né? Eu acho que vir aqui com convocação pode, né? Então, a gente... Uma audiência pública primeiro. Se vocês não vier, convoca. Ah, sim. Vai convidar, depois convoca. Isso. Isso. É ok. Lá na Câmara também a gente faz isso, sempre convite, se não... Né, não aceitassem o convite, na segunda a gente fazia a convocação. A ideia que surgiu agora de trazê-los aqui... É melhor ainda, né? E aí a gente mobiliza... Isso, né, os movimentos. Os movimentos, aí, todas as comissões aí de defesa do deficiente, para pressionar o secretário de Fazenda, reverter isso aí em Minas Gerais. Então, nós já vamos aqui, essa comissão é prática e eficaz. Vamos colocar já em votação o Renan... Né, Juscelmar? Tá boa a comissão, Juscelmar. Nós tínhamos, na edição, na época que o Duarte presidia, nós fomos mais vitórios do que derrota. Uma derrota. Mas não vamos reverter. O presidente novo aí, a turma nova. Não quer dar um microfone sem fio, não? Microfone sem fio está aí, não? Pede o seu Mário para refalar, presidente. Isso, vamos passar. Enquanto a gente vota, a equipe faz chegar um microfone que você depois repete isso, essa questão do catéter, né? Hidrofílico, é isso? Isso. Ok, então vamos lá. O requerimento da audiência para tratar da questão do incentivo dos veículos automotivos no estado de Minas Gerais, que passou aí para 4 anos. Então, vamos fazer uma audiência pública, colocando em votação o requerimento dessa audiência, com os convidados, os deputados, em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra, aprovado, então, o requerimento. Vou passar aqui... Opa, nosso presidente, seja bem-vindo, nosso presidente.
Pois é, estamos aqui recebendo com muito orgulho a presença do nosso vice-presidente da Casa, deputado Antônio Carlos Arantes, que também é um aguerrido nas causas do Estado, uma pessoa que luta muito pelo cidadão mineiro e, com certeza, também pela causa da pessoa com deficiência. Vou passar aqui, antes de passar para o Juscelmar, me permita, Juscelmar, passar a palavra para o nosso vice-presidente, para que ele também possa fazer o uso aqui da palavra. Muito obrigado, presidente. Deputado Wendel, o sempre presidente também, deputado Duarte Bechir, deputado Dr. Paulo, deputado Dr. Cleiton, professor Cleiton, cumprimentar também todos os presentes, a satisfação estar aqui com vocês. Eu fiz questão de vir aqui, porque nos 4 anos, né, Duarte, a gente pôde trabalhar muito juntos. Eu não era nem suplente na comissão, eu era, porque na época eu estava em outras comissões, mas eu fazia questão de apoiar. Primeiro pela causa, né? A causa é muito nobre, e também pelo presidente. Era uma comissão que aqui sempre, às vezes, que foi criada por você, não foi, Duarte? Mas a gente percebia assim que quando se cria determinadas comissões, ela já sai em baixo clero, né? Ela já sai lá embaixo. Mas eu falo que não tem comissão de baixo clero, não tem comissão sem expressão aqui, não. Tem e não tem. Depende do presidente e dos seus componentes. Depende do presidente, porque se ele for dinâmico, se ele for sério, competente, ele agrega. Então, deputado Wendel, você está com a tarefa difícil de substituir esse moço aqui, que fez um belíssimo trabalho. Ele pôs essa comissão numa evidência muito grande. E que teve muito êxito, apesar de um governo que não ajudava, né, Duarte? Olha, mas ele realmente deu voz aos deficientes. Então, Duarte, parabéns. Agora, eu fiquei muito feliz com a indicação do Wendel, quando eu falo que a dificuldade de substituir, mas o Wendel também é a pessoa certa, porque eu já tinha uma história na área como vereador, como assessor de deputado. Ele realmente tem essa aptidão. E é dinâmico, é um líder autêntico. Então, eu tenho certeza que você continuará fazendo esta comissão, é muito importante. Teve sorte também que pegou duas pessoas que eu só passei a conhecê-lo depois da posse, as pessoas fisicamente, mas os nomes, quando você falava nas regiões deles, eram as melhores referências possíveis. Então, você está bem ancorado aí com o doutor Paulo, com o Cleito. Qual que é são 5, né? Está faltando um. Então, logo você traz mais um para cá, mas que esses 4 aqui pode ter certeza que vai fazer um grande trabalho juntos. E conta comigo, aí na vice-presidente da Assembleia, tudo que nós pudermos agilizar processo, agilizar prioridades, lá, conte conosco. Estamos juntos aí, com Deus na frente e respeitando nossos deficientes e trabalhando por isso. Muito obrigado. Muito bem. Com a palavra, deputado Arbexi. É só para dizer que o presidente Adal Clever Lopes nos ajudou muito aqui. A assessoria está aí. E nós vamos precisar muito do deputado Antônio Carlos Arantes. Essa comissão hoje não tem aqui. Nós estamos faltando aqui. Mas imagine se nós tivéssemos aqui deficientes que precisariam de intérprete para saber o que nós estamos falando aqui. Nós estamos na televisão, na casa de todo mundo em Minas Gerais. Mas quantos estão nos vendo não sabem o que nós estamos falando aqui. Então, o intérprete só chegou aqui há 2 anos. Toda reunião da comissão, ela tem um intérprete que, ao mesmo instante, passa o que nós estamos falando. Então, há um entrosamento imediato. Eu queria pedir ao presidente, Antônio Carlos Arantes, é o vice, mas dirige as nossas reuniões, para que imediatamente possa buscar esse apoio, que as intérpretes estejam aqui em todas as reuniões, porque nós temos que falar para todo mundo. Quantos deficientes gostariam, nesse momento, de ter o acompanhamento e, em tempo real, aprovar ou não o que nós estamos discutindo e que estão em casa sem saber o que nós estamos falando? Então, agradeço a presença do senhor aqui, as palavras, mas, e ao mesmo tempo, que o senhor possa ajudar, porque eu falei agora há pouco aqui, com essa formação, eu tenho certeza que a coisa vai melhorar muito mais em Minas Gerais. Nós conquistamos aqui 3 novos pares aqui, de extrema capacidade, e cada um na sua prática vai ajudar muito. O senhor ajudou muito aqui no passado, mas essa comissão agora vai ter uma vida de muitas conquistas, tenho certeza.
Obrigado, presidente. Muito bem. Só reforçando rapidamente suas palavras, acho fundamental ter aqui o intérprete, mesmo porque a gente tem aí o acompanhamento da comunidade dos surdos de Minas Gerais, inclusive a ASMIG, Associação dos Surdos de Minas Gerais, já se manifestou, estará presente em todos os nossos momentos, em todas as reuniões, e eles fazem um trabalho diferenciado, então é fundamental, tanto na transmissão, quanto aqui também no próprio local, aqui nos plenários, nos plenarinhos. E quero aqui dizer da importância de termos hoje o Antônio Carlos Arantes como vice-presidente dessa casa, é uma pessoa diferenciada, um dos deputados mais atuantes do Brasil, a gente sabe da sua força, está sempre aí, já encontrei com ele várias vezes aqui, 6h30, 7h da manhã no máximo, já aqui nessa casa, trabalhando arduamente, sempre com esse caráter diferenciado. Então, vice-presidente, nosso presidente, agora, né, com a ausência do presidente, ele está sempre presidindo e é o presidente. Então, presidente, nós contamos muito com sua força para que possa trazer ainda mais luz a essa comissão. E a gente sabe que ter você lá na mesa, defendendo o espaço dessa comissão, a gente vai ganhar muito melhor do que nós ganharmos, são as pessoas da comunidade, né, pessoas com deficiência, que precisam muito desse empenho. Muito obrigado pelo carinho, pela manifestação, através do gesto concreto, estar aqui nessa tarde. Bem, acho que é isso. Vou passar aqui para o Juscelmar, então, para ele fazer o uso da palavra. Agradecemos a presença aqui do nosso vice-presidente, Juscelmar. Boa tarde a todos. Eu vim aqui hoje mais para receber o convite, né, do professor Wendel, do presidente da Comissão dos Direitos das Pessoas com Deficiência, e quero agradecer muito, agradecer mesmo de coração o deputado Duarte Bexi, né, porque sempre quando nós viemos aqui, a gente já saía de casa sabendo que, com certeza, a gente teria uma vitória, como tivemos com ele várias vitórias, não foi só uma, não. Entendeu? Então, é bom demais a gente sair das nossas casas, sabendo as dificuldades, né, de locomoção de vários colegas nossos, com deficiência, tetraplégico, deficientes intelectuais, visuais, mas a gente saía de lá na certeza que, com a presidente Duarte Bexi, né, a gente sabia que a vitória viria, entendeu? Como tivemos várias vitórias, entendeu? Fui com ele lá na cidade administrativa, né, na época ele até me ajudou a subir no carro, o carro alto demais, e falou que não preocupa, eu estou aqui para te ajudar. Pegou no colo, colocou lá dentro, acho que um Sprinter, um carro alto demais. Aí fomos lá, conversamos com o secretário de governo, conseguimos, né, que o governo voltasse atrás com o decreto que estava impedindo a gente de trocar o carro. Eu mesmo vendi o meu, fiquei quatro meses sem carro, com tratamentos no Sara Kubitschek, fazer meus retornos hospitalares, né, minhas consultas, e andando de ônibus sem o trocador, e hoje que só está agora com motorista, é uma demanda também que eu vou deixar aqui já com a comissão. Quero parabenizar muito a nova comissão, tá, o presidente Wendel aí agora, nós estamos praticamente, agora eu falo que agora nós não estamos com time não, nós estamos com a seleção agora completa, os dois deputados também, do representante do Sul de Minas, né, que tem muita participação lá de Sul de Minas, o pessoal, o segmento da pessoa com deficiência lá, são pessoas bem representativas, tem time de basquete lá, um dos melhores de Minas Gerais, tá, então pode contar conosco sim. Inclusive eu estive agora numa manifestação que chama Eu Empurro Essa Causa, Thiago Elto, que é um tetraplégico, jornalista, advogado, uma pessoa muito atuante aí no segmento, ficou muito feliz em saber que o Wendel agora está na presidência, junto com o Duarte. Porque a preocupação nossa era se o Duarte ia sair. Falei, não, Duarte está lá conosco, está com o professor Wendel lá na comissão. E aí o Thiago Elton falou, Ju, já tem uma proposta a fazer para a comissão. Vou colocar à disposição os deficientes, que são da OAB do Barreiro, acho que são 3, 4 cadeirantes lá, que são advogados. Nós vamos colocar à disposição da comissão, que nós vamos fortalecer o nosso segmento. Entendeu? Então, vim aqui hoje mais para agradecer tudo que o Duarte fez, né, por nós. E, com certeza, o Wendel na presidência, Minas Gerais terá
só vitória, tenho certeza disso. Uma das pautas também que eu gostaria de colocar, que é muito importante, é o uso do cateter hidrofílico para pessoas com deficiência, porque o SUS fornece uma sonda uretral que ela não tem lubrificação, ela não usa... você tem que usar xilocaína, você tem que usar gazinha, você tem que usar luva por causa de infecção urinária, né? Então, esse cateter hidrofílico, praticamente é só ele. Se você for colocar o custo-benefício, fica muito mais em conta para o Estado e evita internação, pessoas têm uma infecção urinária, entendeu? Então, pelo menos se a maioria das pessoas não vão usar, porque o mínimo de pessoas que necessitam do cateter hidrofílico, é muito importante que isso seja colocado em pauta para aprovação, que o SUS forneça esse cateter hidrofílico. Tá? E vocês podem contar conosco, vocês vão ter muito trabalho, mas eu tenho certeza disso, pelo que eu vi, pelo o Ibope que já está dando aí na questão das causas de deficiência, nós ficamos muito felizes, satisfeitos, que nós somos hoje com um time, nós somos muito bem representados no Estado de Minas Gerais com essa nova comissão das pessoas com deficiência. Por quê? Não desmerecendo os antecessores que passaram por essa casa na comissão, mas a gente saía de casa e a gente não tinha uma certeza, uma resposta positiva, entendeu? E aí acaba que a gente desestimula o deficiente de sair da sua casa para vir participar das audiências públicas. Mas, como eles sabem, agora com o Duarte, continua como vice, o Endo agora o novo presidente, o Cleiton, o deputado Cleiton, representante do Sul de Minas, o deputado do Sul de Minas, doutor Paulo, e o vice-presidente que acabou de sair agora, o Arantes. Então, nós temos certeza de o presidente Agostinho Patrus, uma excelente pessoa, conheço pessoalmente. Então, eu acho que nós, os deficientes de Minas Gerais, nós só vamos ter vitória, se Deus quiser. Um grande abraço pela oportunidade. Tá de falar. Rapidinho, presidente. Sim, presidente. É só porque o Gilmar hoje fez um ato aqui que vai ser muito comum. Nós fazemos a reunião, votamos e depois sempre vem aqui, como o Gilmar vê hoje, pessoas reclamar do ônibus, do médico, da educação, e sempre a gente fica aqui ouvindo essas pessoas que vêm trazer, a gente copia aqui os dados e passa a palavra, eles trazem a sua insatisfação. Né? E o Gilmar hoje abriu esse momento, que para a comissão também, a assessoria está aí, foi muito rico. Através desse momento, quantas providências se toma, porque dá um microfone para as pessoas falarem. Então, hoje você falou da plateia, foi a primeira pessoa a usar da palavra nesse mandato. Então, tomara que venha outras tantas pessoas, como já vieram, e aqui pedir para o presidente Wendel, para o deputado Cleito, doutor Paulo, para nós todos, para tomar uma providência no sentido que ele enxerga uma necessidade. Porque essa comissão sempre deu voz. E você abre, então, um momento que eu tenho certeza que Deus vai abençoar. Nós vamos muitas discussões e muitas conquistas. E você abrindo hoje essa primeira reunião com alguém da plateia falando conosco aqui do auditório. Ok. Muito bem. A presidência, então, agora recebe os seguintes requerimentos para posterior apreciação. Sim, requerimento de comissão número 38/2019, excelentíssimo senhor presidente da comissão, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 105 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater ações e programas de governo a serem implementados em apoio às APAEs no Estado. Sala das comissões, 3 de fevereiro, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Requerimento de número de comissão 77/2019. Excelentíssimo senhor presidente da comissão, a deputada que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 105 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater critérios atuais para o repasse de BPC LOAS no sentido de garantir o benefício a mais famílias que hoje necessitam do referido auxílio. Sala das comissões, 7 de fevereiro. Deputada Rosângela Reis. Requerimento de comissão 83/2019. Excelentíssimo senhor presidente da comissão, deputado que subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 105 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater sobre a melhoria do acesso ao canabidiol. Sala das comissões, deputada Alencar da Silveira Júnior, PDT. Requerimento de comissão número 358/2019. Excelentíssimo senhor presidente, o deputado que subscreve requer a vossa... Um abraço, deputado, muito obrigado.
requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, regimento interno, seja realizada audiência pública para debater sobre a necessidade de abertura de turmas do 6º ao 9º ano do ensino médio ou modalidade EJA, a fim de garantir o acesso ao ensino médio de crianças e adolescentes portadores de necessidades educativas especiais do município de Barbacena. Deputado Coronel Henrique. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade desta reunião, agradeço aí a todos os presentes, aos senhores e senhoras deputados, no caso aqui só deputados, a presidência agradece, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.